eu aqui, ó. Eu vi essa moto durante o dia. Eu não sei aonde que tá o povo que tá comigo agora. Perdi agora. Vamos ver. Ah, já achei. Fluxo total aqui, galera. Início, tá bom, deixa eu cortar aqui. Já a gente deixa alguém ali da motoca aqui. Valeu.